Na Colombo! Você pediu e a Colombo atendeu! A maior promoção de todos os tempos está de volta! Lançamento! Moto G7 Play por 999 ou em 10 vezes sem juros! Conjugado casal Ortobon por 399! Celular ou cafeteira por R$59,90 cada! É promoção de verdade que você quer! Então corre pra Colombo! É só nesta sexta! Compre onde você estiver, a hora que você quiser! Lojas Colombo!